はい、素材。Você é aquela que tem a boca da minha, não tem trava, Deus, eu tomei pra cá, ficou mal com mais com isso. E o quarto de óleo? A casa de todo mundo tá sendo assim mesmo. Aqui, ó, na parede que rachou. O que caiu, rapaz? A casa? A casa tem? De ar, arrebentou o ratinho todo. É mesmo. O bichinho veio cá correndo, um bocadinho correndo, até o ponto de chico, que vai no caso de mulher. Me deu um despeito, tá?